5, 4, 3, 2, 1, 0. Eu vim aqui sem as coisas. Foda-se. Podemos atravessar. Não, está lá atrás. Já sou na bandeira.
Foda-se. Mas isto será possível? Acho que deu, meu. Eu também acho que deu. Se tu vês do robô que te diz que podia ser aos pares, eu acho que vai haver uns quantos hoje. Estou sim. Não, isto bem controladinho, isto chega à casa.
outros não sobem? Hã? Os outros não sobem? Deixa o outro ir primeiro para a frente. Em cima tem outra ponte, partida também. Estás a ver? Não se vê quase. Ali não se vê que falta ali um bocado. Sim. Mas falta. Já. Foto à ponte de partida. Estas pedras estão assim todas escarpas por cima.